Oi, Jardim 1, tudo bem com vocês? E eu estou aqui para a nossa aula de artes de hoje. Nós vamos fazer um sapinho. Vamos lá? E para fazer o nosso sapinho, nós vamos precisar de duas tiras de papel verde, dois pedacinhos de papel verde também, que serão os olhos do nosso sapinho. Vamos precisar de tesoura sem ponta, tampinha de garrafa. Eu vou usar esta, mas vocês podem usar essa também, ó, que o barulho também vai sair. Fita adesiva ou fita crepe, a fita que vocês tiverem aí. Então vamos começar. Primeiro, nós vamos pegar as duas tiras de papel e vamos colocar a tampinha, ó, uma de cada lado. Uma aqui e uma aqui, bem no meio, ó, no centro da nossa tira. Aí agora, vou pegar a fita e vou grudar a minha tampa na tira de papel. Aqui, olha só, colei. E vou fazer a mesma coisa na outra, na mesma direção. Vou colar com a fita. Olha só, grudei. Agora, ó, nós precisamos unir as duas partes da nossa tira. Para grudar as laterais, eu vou usar fita crepe. Então, ó, vou pegar minha fita, tirar alguns pedaços e vou passar aqui, ó, um lado o outro lado. Unir os dois ladinhos, ó. Tá vendo? Dá pra fazer com cola também. Mas a fita é melhor porque fica mais resistente. Um lado. O outro lado. Olha só. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos colar os olhinhos do nosso sapo. Antes disso, vou pegar uma canetinha preta para fazer a bolinha do olho do sapo. Uma bolinha. Outra bolinha. Olha só. Fiz as duas bolinhas. Vou pegar a minha cola e vou colar o olhinho do meu sapo. Vou deixar ele bem meio também. E eu colei, ó, um olhinho, outro olhinho. Agora, ó, é só eu fazer um barulhinho com o meu sapo. E agora é com vocês, hein, turminha? Façam um sapinho de vocês. E essa foi a nossa aula de hoje. Até a próxima. Tchau, tchau!